tarde. Estou aqui no meio da floresta. Olha aqui, quantas árvores tem aqui perto de mim aqui, ó, ao meu lado. Ó, quantas árvores. Olha. Eita natureza, isso é natureza, pessoal. Coisa linda, né? Ó, quantas árvores. É isso aí, gente. Aí, tá vendo, pessoal? É isso aí, meu povo. Muito bonito verde, né, gente? Muito bonito mesmo.